Fala galera, muito boa noite. Sei que deixei vocês com uma introdução aí um pouco misteriosa, né? Mas a grande verdade é que eu estou preparando um conteúdo de curso, né? Mais uma vez daqueles para fomentar o canal aqui, para continuar, para me patrocinar, principalmente o site, né? Que não é de graça. Estou fazendo mais um conteúdo uh, devido aos resultados de Price Action que eu tenho adquirido e também ao uso de algumas ferramentas novas. Ferramentas não essas Fibonacci ou indicador ou nada, mas a maneira de se operar, de se conseguir os pontos, é, eu tenho, eu tenho, digamos que aprimorado ou ficando mais velho, acho que essa é a palavra, mais experiente, é, na mesma maneira de operar. E aí você vai com o tempo, não sei se lapidando ou se adequando. Eu acho que adequando é melhor. Não tem como se lapidar no mercado financeiro. Eu acho que tem só como se uh, adequar, se ajustar, porque o mercado está sempre mudando. Então eu tenho sim um conteúdo pelo qual me orgulha tá passando e por isso eu estou criando é, alguma data, né? Algum histórico de trades e também teórico para estar tá produzindo mais um curso para ficar lá no site junto com o Fibonacci Trading 1.0, que é o meu primeiro curso, né? Esse que uh, eu coloco lá, a gente do vê nada, coloca lá para patrocinar o, o canal e o site tem dado certo, foi bacana, o feedback tem sido positivo, mas eu quero colocar mais um porque eu venho utilizando com muita frequência ah, essa maneira de operar, essa forma de se operar. Então não não, não vejo por que não compartilhar isso sempre com o com um custo de trading iniciantes. Pode ficar tranquilo, nada vai passar do que o atual, né? Se eu não me engano, Fibonacci Trading está R$ em promoção, ele cheia, acho que é R$140,00, algo assim. Então não deve, não deve passar desse. Não deve não, não vai passar desse valor. Mas estou criando separado aqui. É, esse conteúdo. Então, demanda um tempo. Talvez eu fique aqui um pouco em off. Né? Poste alguns, poste outros, outros só deixa um teaser para vocês verem que eu tô operando, não estou parado, mas que eu estou em um projeto paralelo. E muito bem. Vamos para o Forex Semanal. O Forex Semanal tem muita gente que gosta de operar Forex, certo? Eu estou olhando aqui para o euro JPY, certo? Para não falar de vários pares, vou começar. Vou, uh, optei por falar de um de cada, certo? Uh, então, o que eu vejo nesse euro JPY? Eu vejo dois pontos de mínimas próximas da cotação atual. Então, nós temos essa mínima sendo aqui próxima do preço atual e mais essa outra. Certo? O que, que me, eh, me alerta para a venda? Nós já trabalhamos abaixo de uma área. Se eu conseguir pegar o meu point o fix e de uma área de consolidação. Então, essa. Essa figura aqui é extremamente poderosa né, para a reversão. Então a gente tinha aqui um. Acho que deriva do né, price action convencional. E aí cortamos ela e começamos a caminhar em pernadas. Certo? Eu, Bruno Mazzoni, acredito acredito que nós vamos testar essa, alguma região daqui, ó, desse meio aqui. Ó, certo? Deste meio aqui. Tá, então, eu ainda tenho uma boa caminhada de onde o preço está até aqui. Só que a gente tem que ser realista e respeitar o price, price action, certo? Tivemos um fundo aqui, certo? E juntamente com o topo aqui. Então, muitas pessoas tá estavam vou comprar. Por que, que eu, Bruno, não vou comprar em qualquer sinal? Porque eu estou mais confortável em vender nas minhas áreas de venda. E aí, eu vou dar para vocês uma primeira área de venda, certo? Vamos operar essa figura se ela vier a existir, tá? Então, a primeira área de venda é os 128.67 até os 128.288, tá? Procurando o repeteco aqui, ó. Né? Quem quiser sair no reteste pode sair, quem quiser sair no final pode sair, se der certo. Quem for fazendo trading stop também. Mas o mais importante é essa área aqui que eu tô de olho a gente conseguir algumas confluências a gente começa a perceber que ela é uma área chave né? começa a ficar chave aqui para se operar então se de repente ele até tocar né e até invadir um pouquinho né essa área é uma área que eu vou estar de olho tá como é um gráfico diário né? mesmo passando aqui por quatro horas né que o intuito do no formato semanal é deixar vocês com tempo suficiente para estar tá olhando, analisando, as suas próprias conclusões. É, a gente tem tempo e está longe, está né? longe. Então eu quero realmente ver. O ideal seria, por exemplo, amanhã a gente já postar aqui um belo candle, né? Amanhã não, né? Está aberto o mercado, mas a gente caminhando aqui devagarzinho, certo? Para quando tocar aqui a gente pegar uma bela venda, tá? A descida ela já tem cara, né? Se a gente der uma uma analisada aqui no quatro horas a gente vai conseguir ver mais ou menos que ela já tem cara a gente vê aqui ó ab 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 então é, acho justo acho justo acho hum, realista a gente ter alvos dessa com esse com essa amplitude aqui então se a gente abrir uma posição aqui que a gente busque esse pelo menos esse ponto aqui Certo? E aí, usem o Fibonacci para medir, é bem interessante. Né? Aqui, deixa eu pegar. aqui, bacana. Então, a gente tem aqui uma área próxima, uma área um pouco mais larguinha, e depois uma área igual. Então, a gente pode pôr esse cara aqui para definir como um alvo. Beleza, galera? Esse foi o Forex semanal do dia. Né? Pode ser que eu poste amanhã mais alguma coisinha. Mas estava olhando, é um par interessante com uma liquidez extraordinária, certo? Spread baixo na maioria das corretoras. Então é interessante estar tá de olho ah, num reteste aqui. Né? Não não há vendas para mim aqui. Não há vendas, não há vendas, não há vendas. Opa, há vendas. E depois, como vocês podem ver, duas linhas próximas também. Pode ser mais uma região de venda. Mas, sinceramente, ah, pelo histórico recente, eu acho que esse cara é o maior candidato a se repetir, certo? e é nele que eu vou estar monitorando conforme os fundos forem, forem ah, fazendo novas mínimas, né? Aí eu posso até mudar de ideia para esse fluxo aqui, certo? Para pegar de novo esse ponto, porque esse ponto aqui é fixo, ele não vai mudar e é uma região interessante para scalper e também para uma posição, como eu falei, buscando aí bons pips, certo? Um reteste aqui seria esse caso. Beleza, galera, eu fico por aqui. Como eu falei, trabalhando num projeto paralelo. É, vou estar tá gourmetizando o violinada.com.br. Devo postar mais um artigo lá para dar uma movimentada. Faz tempo que eu não posto, sempre avisando vocês. Né? Mas além do Fibonacci Trading, que é o Do minha primeira estratégia aí, que envolve gráfico de rinco, envolve uh, outros, outros indicadores, eu agora venho com uma estratégia totalmente gráfico limpo. Então eu pretendo pegar aquelas. Aqueles traders que não necessariamente usam o profit, não necessariamente tem tanta é, vontade ou anseio de ter a tela com mais uh, sofisticação, certo? É bem price action, gráfico pelado. Que é o que eu tenho usado é o que tem dado certo. E como eu falei, não vou fazer um curso como como foi no caso do Fibonacci Trading sem postar trade ao vivo. Não faz sentido nenhum. Então, como eu estou montando esse histórico de trades, eu vou ficar um pouco uh, fora dos trades dia a dia. Uma para não mostrar os três, né, e para fazer jus para quem for uh, meu cliente, digamos assim, até estranho falar essa palavra, mas é bem verdade. Uh, e outra, porque de fato eu preciso montar também um, um conteúdo teórico para falar como que eu cheguei a tais conclusões. Certo, galera? Então, sem mais delongas, fico por aqui. A gente se fala no próximo vídeo. Tchau, tchau. Fala trailer! Se você gostou do conteúdo, deixe um comentário para a gente estar tá avaliando aqui do Nada, bem como curta. E compartilhe, sempre muito importante. Vou deixar um botãozinho em algum lugar aqui para vocês curtirem e compartilharem. Sempre nos dar uma força para continuar essa jornada do Vire Nada. Nos vemos então no próximo vídeo.